Olha bem. Então ela sonhou com aviões caindo, explodindo e trens saindo do trilho, né? Isso pode ser uma questão mundial, pode ser um espírito, né? Que desde que entrou o mês de agosto vem ligado ao fogo e à água, né? Avião caindo, matando famílias inteiras. Pode ser uma coisa mundial, né? E pode ser uma coisa na sua família ou vida. Isso quer dizer, se for na família e na vida, pode ser trilhos, trens saindo do trilhos. Avião caindo significa coisas dando errado. Então, esse sonho não é bom. Avião caindo ou não voando, carro quebrando e trem saindo do trilho significa coisas dando errada no destino, na vida. Se não for uma coisa mundial ou nacional. Que às vezes tem um espírito fazendo isso no mundo inteiro, né? Mas se esse sonho for para a pessoa mesmo, então que significa que tem alguma coisa que está dando errado, algumas coisas estão dando errado ou poderão dar errado. Então você entra em oração, veja aí no nosso canal como evitar que um sonho ruim aconteça, porque esse sonho é ruim, tá? Significa coisas dando errado, tá bom? Ok?